Olá, amigos, bem-vindos a mais uma edição do programa Assunto Cidade, programa que aqui com você, a cada edição, debate sempre da forma mais propositiva possível alguns dos principais assuntos de Guarujá e também do Distrito Vicente Carvalho, sempre na companhia de uma pessoa de destaque na sua área de atuação. E hoje, com muita honra, nós vamos conversar aqui com o advogado Eduardo Vieira Busch, a quem eu agradeço grandemente pela presença e deixo o espaço para você cumprimentar o telespectador antes. Né? Boa tarde a todos os telespectadores do programa do Valdir, nosso querido amigo jornalista, que enobrece a carreira dos jornalistas aqui na nossa região. Valdir, muito obrigado por mais um convite, sempre um prazer estar à sua disposição. Obrigado a você. Ainda bem que peguei você num momento, numa época que você está parando na cidade, né? Que você vive em Brasília, vive em São Paulo. Agora retornando à advocacia, né? Desde a minha saída da prefeitura. Eu tenho que trabalhar, né? Então a gente tem que ir atrás dos processos, acompanhar. E a gente vai sempre estamos acompanhando Brasília, São Paulo. Mês que vem mesmo estou indo a Brasília. Certo. A gente vai falar logicamente logo da função que você ocupou aí esse tempo todo, esses últimos meses. Mas atualmente você está fazendo parte da equipe da vereadora Andressa Salles. Né? Eu recebi com muita honra, recebi o convite da vereadora Andressa Salles a compor o corpo jurídico dela, e ela fez algumas mudanças na sua equipe de trabalho, agora para 2019 e 2020, e fez o convite, nós aceitamos, né? Estamos ali, né? Começando devagar, com calma. A Câmara é uma coisa diferente. Eu já trabalhei, né? Eu já trabalhei com o professor Fabião em Santos. Certo. A Câmara é uma coisa bem diferente do Executivo. Mas é interessante também, muito importante e muito interessante. Assim. E é importante para o vereador ter ao lado um profissional da área do direito e da comunicação, deveria ser. Deveria ser até uma regra. É, exato. Eu também acho. Sempre achei, aliás. É uma coisa que se o professor Fabião estiver nos ouvindo... Ele vai lembrar das nossas falas. Eu sempre dizia que todo vereador, quando se elege, ele tem por obrigação escolher um bom assessor jurídico, um bom advogado e um bom assessor de comunicação, área de comunicação, de preferência um jornalista. Exatamente. Um bom jornalista. Bom, fica o convite, leve o convite então para a vereadora para uma oportunidade. Com certeza, hoje mesmo ela estará recebendo o convite. Tá certo. Bom, você foi, durante os últimos meses, aí, o controlador geral do município. Sim. É um cargo que equivale a tem um status de secretário, né? É. Como tem secretário de educação, de obras. Isso, isso. E um cargo importante naquela relação entre o poder público e o contribuinte, né? Cargo estrategicamente pensado justamente para isso. Valdir, a controladoria é uma... Eu li ou escutei alguém comentando, né, em palestras, em eventos que eu participei no Tribunal de Contas do Estado. O pessoal sempre recomenda às prefeituras, o pessoal do Tribunal, que organizem as suas controladorias, os seus controles internos. Né? Se não tem, muitos municípios não têm estrutura para montar uma controladoria, então vai lá e tenta montar, pegar um contador... E deixar ele restrito a fazer o serviço de controle interno. Né? Muita gente, a população, no geral, não faz ideia, não sabe do que se trata, não sabe qual é a importância. Né? É obrigatório? É obrigatório? Toda a prefeitura tem que ter uma controladoria? Veja bem, a Constituição, ela determina a realização do controle interno. Assim como existe o controle externo, que é realizado pelo Poder Legislativo, pelas associações, enfim, pelo Ministério Público, né? Mas existe o controle interno. E ele é mesmo, observando bem a acepção da palavra interna, é isso mesmo. Ele tem que ter um olhar para dentro da administração. Ele tem que se preocupar. Tanto é que eu não fui um secretário o controlador geral do município, aqui do Guarujá, ele não é um secretário de grandes ações, tal como o secretário de turismo, o secretário de cultura, o secretário de educação, né? Enfim, secretário de segurança pública. Enfim, o secretário da controladoria interna, da controladoria geral do município, que exerce o controle interno, ele tem um olhar interno para a administração. Ele vai cuidar
dos detalhes administrativos, certo, dos possíveis vícios, das possíveis irregularidades. E o trabalho dele todo tem que ser, não de remediar. Remediar é talvez o menor trabalho da controladoria. O maior trabalho da controladoria é o preventivo. Então, é muito sério, é muito importante para todo e qualquer prefeito, né? Eu tenho que dizer, a gente não pode ser... Eu levo muito a sério essa palavra gratidão. Correto. Né? Então, tal como você também participou desse processo, nós participamos da eleição de 2016. Uhum. Você sabe que eu fui um dos advogados dele, do prefeito, uhum, e com muita honra. E ele me deu essa oportunidade. Eu recebi esse convite e honrei, uhum, a todo instante. E aceitei, e dizendo a ele, inclusive, que uma das missões era cuidar da administração, cuidar de forma preventiva da administração, mas, acima de tudo, zelar pelo interesse público. Claro. Então, eu costumo dizer, já disse isso em vários outros programas, que eu tenho um nome a zelar. É. Eu tenho... meu maior patrimônio não é financeiro. Meu maior patrimônio, ele é... Moral. É. Eu diria, quando eu estou com a minha moral em paz, eu estou em paz. Né? Os dois. Eu não preciso estar com a minha conta bancária jorrando para eu estar em paz. Não. Eu vivo de forma muito, muito tranquila, o mínimo necessário, né? O suficiente para a gente viver com felicidade, segurança e felicidade. É. Nada de exageros. E eu recebi o convite para ser secretário, fui, aceitei o compromisso, e durante 1 ano e 9 meses que eu permaneci na controladoria, eu permaneci todo dia, eu chegava às 6h20 da manhã e saía às 9 horas da noite. É. Eu almoçava, faço questão de dizer isso. É. Muita gente acha que o secretário não trabalha. Eu almoçava de marmita, dentro da secretaria. Eu era o único secretário que fazia isso. Durante todo o período, toda essa intensidade de trabalho, eu prezei pelo interesse público, acima de tudo. Uhum. E se alguma coisa eu contrariei, se alguma coisa eu deixei a desejar ou desagradei a alguns, é porque eu fiz em defesa do interesse público. Aquilo que... Eu não podia, de forma alguma, prevaricar. Aquilo que precisava ser feito. Fiz aquilo que precisava ser feito. Tanto isso é verdade, que eu tenho orgulho de dizer que sou admirado e sou cumprimentado constantemente pelos membros da minha classe de trabalho, por advogados, pelos promotores da cidade, tenho amizade com quase todos eles, pelos juízes, né? Tem um juiz em específico, ele inclusive chegou a dizer que era um orgulho para a gestão me ter na equipe. É. Né? E quando ele soube que eu saí, ele falou assim, bom, perdeu o orgulho. Né? Sim, essas coisas acontecem. A política, ela é uma coisa movediça. Né? Esse cargo de controle interno e preventivo, como você falou, logicamente que é o cargo que vai... criar atrito mesmo, vai gerar atrito com as outras partes. É inevitável a gente não criar atrito. Porque uma vez que a gente entra em contato com as pessoas e a gente enfrenta as demandas diárias das entidades, a administração ela não vai conseguir, seja qual for a administração, ela não vai conseguir agradar a gregos e troianos. Exatamente. Ela vai desagradar alguém. Isso é inevitável. Se a gente está aqui nesse bate-papo gostoso aqui, a gente sabe disso. Você com a sua mais experiência do que a minha, né? Mas pelo fato, inclusive, de ser mais velho, mais vivido, a gente sabe que não é um privilégio deste governo. Isso é de toda e qualquer administração. Dr. Walter pode acertar em algumas coisas e pode errar em outras. Assim como aconteceu com a Antonieta. Gosto de frisar uma coisa. Todo mundo fala mal do governo da Antonieta.
em todos os sentidos, né? Pois eu tenho um sentido que hoje eu sou testemunha em dizer que ela acertou. Porque foi ela quem montou, quem estruturou a Controladoria Geral do município. Certo. Se teve algo que ela acertou, foi a montagem da Controladoria. Certo. E eu acho, analisando os processos, as coisas que andaram dentro da Controladoria, que eu acho que ela ainda não se deu... conta. Não é nem conta, Valdir. Ela não se deu muito pior em muitas outras relações... Porque a controladoria... Segurou. A controladoria conseguiu, através dos seus brilhantes funcionários que lá estavam, e são brilhantes funcionários, são excelentes servidores, a controladoria ajudou a prevenir, a evitar maiores danos. E é esse o papel principal dessa secretaria, né, que hoje tem esse status no município do Guarujá de secretaria. Em muitos outros municípios, ela tem status como diretoria, diretoria de controle interno. Eles fazem a mesma coisa. A questão de status é bobagem. A questão é o papel do trabalho, do desempenho frente ao Tribunal de Contas. Nós aqui, não é porque eu estava lá, não, eu já peguei o trem andando já. A controladoria foi montada, foi estruturada, e no andar de lá para cá, nós tivemos... o Guarujá recebeu nota de excelência dessa secretaria. Nenhuma outra secretaria tem nota de excelência. Quem dá essa nota? Tribunal de Contas. Pelo Tribunal de Contas do Estado de São Paulo. Uhum. Nós recebemos uma outra coisa importante que fazia parte da controladoria e agora nessa última reforma alteraram, tiraram da competência da pasta da controladoria, que era a ouvidoria, entre aspas, porque, na verdade, não existe no Guarujá uma ouvidoria nos termos ideais de uma ouvidoria preconizados pelos órgãos federais, né? Pela CGU. Né? Mas é uma coisa embrionária. A ouvidoria tem que ser mais efetiva. Tem que ser mais efetiva. Mais efetiva, né? E nós estava sob o meu cuidado, tive muitos problemas com a ouvidoria. Não com a ouvidoria em si, mas sim com as outras pastas em não atenderem as demandas. Tá? Hoje saiu da controladoria, está no governo, não sei como anda, não sei qual que... Espero que esteja bem, né? não tenho ideia de como é que está hoje. Mas o portal da transparência, que é uma coisa... Eu queria mencionar isso, é uma coisa muito séria, porque... É decorrência da lei da transparência, né? Lei nacional que determinou a transparência... De acesso a tudo. Da transparência das entidades públicas, dos órgãos públicos, e os municípios têm essa obrigação. E a nossa, infelizmente, o nosso portal de transparência não vem atendendo a contento. Assim, ela vem deixando a desejar muito por conta da ineficiência de não do setor, à época, a controladoria, né, que cuidava disso, mas sim de outros setores da prefeitura que tem que alimentar, esse portal de informação. Então, por exemplo, e isso é uma dica que fica para o governo, longe de... Eu não sou... Muitos acham que o Bush saiu do governo do Walter Suma, virou inimigo do governo. Gente, eu moro na cidade. Eu sou cidadão do Guarujá. Como é que eu posso ser governo? Exatamente, no meu caso também. Como é que eu posso ser contra um governo que tem que ir até 2020? Claro. E que ele vá e vá muito bem, e se merecer, se o povo entender necessário e oportuno, que ele ganhe o direito à reeleição. Se ele não tiver o direito à reeleição, que ele passe com dignidade o bastão para o sucessor. Nós temos que sair desse vício histórico, né, da cidade, de um querendo matar o outro, essa competição... De colocar interesse pessoal acima do público. Certo. Então, assim, nós temos que priorizar o interesse público. E nós temos muitos interesses públicos aqui na cidade, né, Valdir? A cidade do Guarujá não é só as nossas orlas. Tem a questão dos bairros, e a carência é muito grande nos bairros, né? Queria você explicar, assim, por exemplo, que tipo de informação assim que ainda não está sendo contemplada, no portal. Por exemplo, o portal não contém a contento
Nós temos, vou começar do começo, sendo redundante. A diretoria de licitações, ela realiza o processo todo da start no processo licitatório, que é o chamar as empresas, abrir lá o pregão para chamar as empresas interessadas em fornecer os produtos que a prefeitura demanda. É o começo do processo. É o começo do processo. O findar dele é chegar na diretoria de contratos, certo, quando está se elaborando o contrato, uhum, e, com a empresa vencedora, e vai se assinar esse a celebrar a assinatura desse contrato para que a empresa possa participar do processo de fornecimento à prefeitura. Certo. Bom, neste momento, quando tem-se, então, o contrato assinado pelas partes, pelo prefeito e pela empresa, a diretoria de contratos, ela tem por obrigação inserir no sistema do portal... Para deixar público. Para deixar público esse contrato. E se hoje você for no portal e buscar, você não acha os contratos. E isso, eu não estou atacando o governo, não. Isso, quando eu estava lá dentro, era uma briga minha constante. Sabe? Isso é proteção, isso é zelo, isso não é ataque. Claro. Isso é inversamente proporcional ao que muita gente pode pensar. Se você deixa as coisas transparentes, você está se protegendo. Claro. Alguém disser alguma coisa leviana, como o prefeito gosta muito de usar essa palavra, a gente sabe que vai estar lá a defesa dele. Exatamente. A lei de transparência de acesso à informação tem justamente esse propósito. Exatamente. O outro detalhe que tem na administração, que é muito importante, muita gente não faz uso do sistema de solicitação de informações através do ESIC. É um sistema que é, inclusive, legal, digo, de forma nacional. Ele é um sistema que a pessoa postula no ESIC, ela tem que se identificar, postula no ESIC, tem prazo para a administração responder. Se a administração não responde, tem prazo para que o prefeito tome atitude. Não é usado, por desconhecimento. Entendeu? E uma vez não respondido a contento pela administração, isso é comunicado ao Ministério Público. Certo. Então, você tem estruturas legais já criadas no nosso país, que não é só para o Guarujá, é para todos os municípios. Exato. O que acontece aqui é muita desinformação, muita informação errada e desinformação absoluta. Né? Nós temos esses dois casos. As pessoas se informam de alguma coisa de forma muito errada, termina multiplicando isso esse erro vira até, às vezes, matéria em jornal. A gente tem um exemplo bem na nossa frente aqui com essa coisa de informação que você está falando, com vários idosos procurando os guichês da empresa de transporte coletivo para fazer o tal cartão do idoso, que já foi condenado, já foi, inclusive, a empresa já foi até notificada. Valdir, isso é um absurdo, porque o direito do idoso está garantido na Constituição. É um absurdo. Mas texto da Constituição que garante ao idoso se identificar com apenas o seu RG. É só para exemplificar, assim, aquilo que você falou aqui, né, da desinformação, às vezes, das pessoas. Um jeito de buscar informação. E o poder público tem esses instrumentos para a pessoa solicitar ali mesmo. Queria que você desse alguns exemplos, assim, de algumas atividades que você desenvolveu ao longo desses quase 2 anos aí na controladoria, só depois do intervalo rapidinho, que é rapidinho. Perfeito. O programa de sociedade vai fazer um pequeno intervalinho, mas antes eu vou pedir para o Fábio colocar na tela a capa da edição dessa semana do Assunto Cidade, do Jornal do Guarujá, que, assim como esse programa, é produzido de uma forma democrática, independente e pluralista, graças ao apoio aí dos nossos poucos, porém, fiéis colaboradores e patrocinadores. O Jornal dessa semana traz justamente essa notícia que a gente estava falando, que a promotoria notificou a empresa City que o idoso não precisa de cartão. Está na lei, está no Estatuto do Idoso, está no decreto municipal, que o idoso, para ter acesso à gratuidade de transporte a partir dos 60 anos, basta apresentar o RG ou qualquer outro documento de validade nacional com foto. Então, essa questão do cartão aí está totalmente já superada, só que, por falta de informação, as pessoas estão buscando ainda os postos aí, sendo que, em princípio, havia uma informação de que a identidade
só valeria até o dia 28, mas isso já foi superado, a empresa já foi, inclusive, notificada pela promotoria, como está aí no jornal. O programa Assunto Cidade volta já já, depois do intervalo comercial, que é rapidinho. Garanta pontos positivos para o futuro do seu filho. No Colégio Alfa Guarujá, ele vai somar pontos. O aprendizado é realizado por meio do sistema positivo de ensino. Salas com números limitados garantem o total aproveitamento das aulas. As atividades extras promovem a socialização dos estudantes. O Colégio Alfa Guarujá oferece acesso ao portal educacional, onde você acompanha o desenvolvimento escolar do seu filho, confere as atividades e os eventos realizados no interior da unidade escolar e ainda conta com os artigos de renomados profissionais da área educacional. E no portal, o aluno encontra apoio nas pesquisas escolares com acesso a sites seguros. A vida oferece oportunidade para todos e a escola é que faz a diferença. Venha conhecer o Colégio Alfa, Rua Washington, número 293, no Guarujá. Telefone 3355-2790. Tem uma ótima opção de lazer e descontração no Grêmio dos Funcionários da Prefeitura de Guarujá. Academia de ginástica, piscina, campo de futebol e ambientes coletivos são algumas das opções disponíveis para você e toda a sua família. Ao longo do ano, o Grêmio dos Funcionários Públicos de Guarujá promove eventos que reúnem amigos e garantem muita diversão. É o Grêmio, cumprindo seu papel de unir a categoria na melhor hora, a hora da folga. Bem, voltamos para mais um bloco do programa Assunto Cidade. Hoje, entrevistando aqui o advogado Eduardo Vieira Busch, ele que até pouco tempo atrás, ocupou durante aí quase 2 anos, o cargo de controlador-geral do município, está nos explicando aqui para o telespectador a importância disso e tanta coisa que tem no portal da transparência que a gente, às vezes, acaba não sabendo, aí não tendo acesso, ficar curioso sobre algum contrato, sobre algum pagamento, alguma coisa. Está tudo lá. E tudo isso, essa é apenas uma parte do trabalho da controladoria, né, Bicho? É uma parte. Dá para a gente fazer aí 10 programas contando, explicando as coisas do controle interno. Né? São coisas seríssimas. O que te deu é mais... Uma pessoa que os programas terminam chamando só os secretários. Mas eu acho assim, por exemplo, o diretor do controle interno da prefeitura, que é morador aqui de Vicente Carvalho, inclusive, meu amigo Marco Antônio, uma cabeça fantástica, cara. Um cérebro iluminado ali daquela prefeitura, contador, pessoa seríssima em relação com o trato do interesse público. Uhum. E ele é um cara que merece ser convidado para vir num programa para destrinchar tecnicamente muitas coisas, sabe? É um cara muito sério. Bom, a controladoria desenvolve muitos trabalhos, né? Tem a questão do controle interno, tem a questão do terceiro setor, tinha a questão da ouvidoria. O que te deu mais prazer, mais satisfação profissional aí nesse período? Rapaz, tudo. Vou falar, Valdir, eu me identifiquei bastante com essa área do controle. Eu não fazia ideia de quanto eu iria gostar dessa área preventiva, né? Talvez porque na advocacia eu também exerça muito a questão da prevenção. Eu evito o judiciário. Judicializar, eu acho, um vício que os advogados modernos agora já estão deixando de exercer, porque o judiciário está quase se declarando incompetente face à demanda de processos que tem, sabe? Porque, e não é culpa dele, é culpa de muitos fatores, né? Mas eles não vão dar conta da demanda, eles não dão conta e não darão conta da demanda
Tem processo da época do Império tramitando. Tem coisas, tem coisas muito, muito grandes aí paradas. E... Mas o que, que te deu satisfação, assim, profissional, assim, alguma coisa nesse período aí que você tenha feito lá na controladoria, assim, alguma mudança, alguma coisa? Ah, nós mudamos muitas coisas, né? Conseguimos fisicamente conseguir aumentar o espaço da secretaria, era uma briga para melhorar o ambiente de trabalho, aumentei a equipe. Uma coisa que me deu muita felicidade foi dar oportunidade para uma menina do camp, que assim que eu cheguei eu descobri que ela era brilhante, uma menina sensacional e que estava terminando o contrato dela de aprendiz. Né? E... Só que aí eu a estimulei que se ela fosse, se ela fizesse a faculdade, ela poderia participar de um processo seletivo e com a capacidade dela ela venceria e seria contratada como estagiária. E assim aconteceu. Isso é uma coisa que me deu muita satisfação no estar 1 ano e 9 meses secretário, foi dar a oportunidade a uma pessoa capaz, muito capaz, de ingressar ao ambiente universitário, né? Fazer a sua faculdade de administração de empresa e conseguir o seu estágio, com o dinheiro do seu estágio, estar pagando a sua mensalidade. Maravilha. Então, isso assim, isso eu reputo como acho que a minha grande obra humana ali dentro foi esse capítulo. Assim, uma coisa que me sensibiliza muito de ter dado a oportunidade para uma pessoa que talvez... hoje não estivesse mais estudando. Legal. Talvez uma futura controladora geral do Brasil. Talvez, uma servidora, né? Enfim. Eduardo, a gente estava falando no começo da sua função nova agora com a vereadora. Sim, assessoria jurídica da Andressa Salles. Não sei se você vai querer falar, mas muita gente fica assim na dúvida. A Andressa é candidata à prefeita? Rapaz, é como... A gente tem que falar esse assunto... Se você perguntar para mim, poxa, você é candidato a alguma coisa? Eu posso te responder, eu não sou candidato nem a síndico. Nem a síndico eu sou candidato. Mas ela que já está no meio político, todos eles têm aspirações. Né? O sonho, o grande sonho da vereadora, todo mundo sabe, é ser deputada federal. Ela não tem um grande sonho de ser prefeita. Ela tem um sonho... A votação dela não conseguiu, mas foi uma votação até... Eu reputo como a melhor votação da nossa cidade. Porque se você pensar que ela estava sozinha, sem apoio de ninguém, ela não teve o apoio do prefeito, ela não teve o apoio dos secretários. Aliás, o único secretário que a apoiou está aqui na sua frente, né? Fui eu. Faço correção. Também houve a ajuda do secretário adjunto Cláudio Rodrigues, que inclusive coordenou a campanha dela. Tal. Os outros secretários todos estavam apoiando a candidatura de um outro candidato. Esse bloco de forças não conseguiu eleger o outro candidato. Aliás, eu acho que a candidatura, a votação do outro candidato foi muito pequena em relação à própria eleição dele do passado. Para não ficarmos aqui tampando o sol com a peneira, nós estamos falando do deputado federal Marcelo Spassoni, exatamente. Outra candidatura foi o próprio candidato estadual, o Benzi. Quer dizer, ela conseguiu ter a votação dela e ainda, como ela fez uma contra-campanha, porque ela tem a sua posição firme em relação aos dois, ela conseguiu atrapalhar a candidatura dos dois. Então, eu reputo que ela teve aí algo em torno de quase 40 mil votos, porque ela não teve só os 10 mil dela, né? Ela teve a votação, estragar a votação dos outros. Então, assim, hoje, eu acho, na minha opinião, e eu mexo com campanhas desde 96, né? Fui coordenador da campanha do professor Fabião, na sua eleição, na sua reeleição, depois foi candidato a deputado estadual, terceiro suplente no estado, depois fui coordenador da campanha, da primeira campanha do professor Kenny em 2008, onde ele foi o mais votado, mas o partido não fez a cadeira, o coeficiente, não atingiu o coeficiente, depois coordenei a campanha do Kenny em 2012, na eleição dele, isso tudo em Santos. E depois o Walter, em 2014, foi deputado estadual e 16, candidatura a prefeito. Né? Walter mais votado para deputado estadual e depois o prefeito em 2016 eleito.
Então, assim, eu alguma coisinha, eu tenho um faro, né? Uhum. E eu reputo, assim, a Andressa, ela é um forte nome nesse processo 2020. É, se ela vai vir prefeita ou não, isso acho que quem vai dizer é o tempo e o povo. Uhum. Porque quem manda nas eleições não são os poderosos. É. Quem manda nas eleições é o povo. De qualquer forma, ela, a vereadora, a única vereadora na Câmara, e não é coadjuvante, não. Pelo contrário, ela é protagonista. Ela é protagonista. Eu acho que ela é a principal protagonista. Na Câmara, minha opinião... Se alguém nunca foi na sessão, não assistiu ainda uma sessão de Câmara, não perca. Não perca, exatamente. Ela sabe o que faz. Eu ia ficar, como você falou, a gente ia ficar aqui a tarde toda falando, né? Que também faz tanto tempo que a gente não se encontrava, não se via, mas infelizmente o programa tem um limite de 30 minutos, já acabou. Pode ir, estarei sempre à sua disposição. Deixa o espaço para você dar um até logo para o telespectador. É uma honra estar aqui nesse programa. Agradeço desde já o convite do Valdir. Sempre que ele precisar, para um bate-papo, isso aqui é uma coisa muito agradável, né? Nós estaremos aqui, conte comigo. Com certeza, obrigado. Uma boa tarde a todos. Obrigado a você pela presença, obrigado a você pela audiência. A gente volta amanhã com um novo Assunto Cidade. Até logo a todos.